Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal pra vocês. Para quem não me conhece, eu me chamo Raquel e o nome do canal aqui embaixo é Raquel Crochet01, tá bom? Então convido você a se inscrever, ativar o sininho das notificações, deixar o seu like que está me ajudando, de comentar aqui embaixo ideias de vídeo para canal, de comentar também dizendo que cidade você está me assistindo e seu nome para mim saber até onde meus vídeos estão chegando, tá bom? Também peço para você estar compartilhando o vídeo com todo mundo que você conhece, que gosta desse tipo de conteúdo. Pra estar tá me ajudando mais e mais aqui no crescimento do canal, tá bom? Aqui embaixo na descrição do vídeo, eu vou estar tá deixando pra vocês o link do meu Instagram e também a minha chave Pix caso você sinta no coração de querer apoiar esse canal, tá bom? Ou se você quiser entrar em contato comigo pra fazer alguma parceria, é pelo link do meu Instagram, é só você me mandar mensagem lá no direct que eu vou estar tá respondendo vocês, tá bom? Então, pessoal, no vídeo de hoje eu vou estar trazendo para vocês o passo a passo de um barrado muito bonito, tá? Ele ficou dividido em três partes, então ele é um pouco extenso, mas ele é muito, muito bonito, ainda mais agora para você fazer no Natal, para você vender, para você dar de presente, até mesmo para você se presentear você mesmo. Você vai se encantar com esse barrado. Pretendo trazer outros barradinhos antes do Natal, mas não sei se vou conseguir, mas uh, se eu não conseguir, pelo menos esse aqui você já tem, tá bom? Então, eu vou mostrar pra vocês, ele ficou muito bonito. Eu não medi ele, mas eu acredito que ele tenha. Calma aí que eu vou medir. Pronto, pessoal, eu já fui buscar minha treina, né? Vou medir ele aqui pra vocês. E ele ficou com 29 centímetros, pessoal. Faltou um centímetro para 30 centímetros, tá bom? mas ele ficou muito lindo, muito lindo mesmo. Espero muito, muito que vocês gostem, tá bom? Comente aqui quais, se vocês querem mais barrados parecido com esse tipo, com desenhos, ou vocês querem palavras, tá bom? Uh, eu achei bem legal esse barradinho. Então, como ele é extenso, eu pensei muitas vezes, eu pensei em não trazer. Mas pensando bem, eu pensei não, porque, né, não trazer um barrado bem delicado, bem bonito, né? Tá certo, é extenso, mas é, é fácil que nem os outros que eu trouxe aqui no canal para vocês, tá bom? Então, sem muita enrolação, já vou mostrar, passar a lista de materiais e daí vamos dar sequência pra videoaula, ok? Então, pessoal, ele é até grande para me levantar aqui, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Ele é esse barradinho aqui, olha que lindeza, pessoal. Tem como não se apaixonar? Olha, quase 30 centímetros. Então, ele ficou perfeito, perfeito, ó. São dois pinheirinhos. Tem o biquinho de acabamento embaixo, tem o biquinho nas laterais, tá bom? Então ele ficou perfeito, perfeito pessoal, olha. Comenta aí o que, que você achou já de, de início, né? Comenta aí se você já gostou, se você vai fazer, hum? O que, que você achou deste barradinho, tá bom? Então é isso, pessoal, vou mostrar a lista de materiais pra vocês e depois vamos para a nossa videoaula, ok? Então é isso, vamos para o passo a passo. Materiais que eu vou utilizar: um cortador de fios. Também vou estar utilizando aqui a agulha 1,25 milímetros, tá bom? Vou estar utilizando o fio de polipropileno na cor verde, tá bom? Uh, Para quem quiser saber o tex, o tex desse fio ele é 376, tá bom? E também vou estar utilizando um pano de prato. Esse meu pano de prato tem 45 centímetros por 68, tá bom? Então, já adiantei aqui o nosso trabalho, tá? Já fiz aqui um total de 40 e três caseados, tá bom? Do lado direito. Daí, depois eu vim fazendo 43 quadradinhos vazio, tá? E finalizamos aqui do lado avesso. Agora, vou iniciar então a nossa primeira carreirinha do nosso barradinho, tá bom? Então, para iniciar aqui, eu vou subir aqui com uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou virar o meu trabalho. E vou fazer aqui uma sequência de dez quadradinhos vazio, tá bom? Vamos lá: um, dois, três, três, quatro, cinco. Seis, sete, oito. Nove. Nove, dez, dez quadradinhos vazio. Então, feito aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vou fazer agora quatro pontos altos. Dois. Três. Quatro. Agora, eu vou fazer uma sequência de 21 quadradinhos um quadradinho vazio. Então, vamos lá. Um. Dois. Três. 4, vou fazer até ter um total de 21. Então feito aqui meus 21, vou contar junto com vocês. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, tá bom? Então feito aqui meus 21 quadradinhos vazios, agora eu vou fazer quatro pontos altos. 2 3 Quatro tá, e agora novamente eu vou repetir fazendo dez quadradinhos vazio: um, dois, três, quatro, cinco, cinco, seis sete, oito, nove, conto uma, duas, vem na terceira argolinha, dez quadradinhos vazios. Vou subir uma, duas, três, quatro, cinco correntes, vira o meu trabalho, vou fazer aqui uma sequência de nove quadradinhos vazios. Então vamos lá um, dois, três, três, quatro, cinco. seis sete oito nove nove quadradinhos vazio vou fazer agora um total de dez pontos altos dois três quatro cinco 6, 7, 8, 9, 10. 10 pontos altos. Vou trabalhar agora um total de 19 quadradinhos vazios. Então, eu vou fazer aqui. 1, um, 2. Então, eu vou fazer meus 19 e já retorno com vocês. Então, pessoal, fiz aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, 17 dezoito, dezenove quadradinhos vazio. Agora, eu vou fazer dez pontos altos. Então, vamos lá, um... Dois... Três... Quatro... Cinco... Seis, sete, oito, nove, dez. Feitos dez pontos altos, agora eu vou trabalhar nove quadradinhos vazios, então vamos lá: um, dois, três, quatro. Cinco, seis, sete, oito. Conto uma, duas aí na terceira correntinha e faço meu nono quadradinho vazio. Vou subir aqui, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, viro. Pra pessoal, pra quem tá fazendo por carreira, vamos renomear. Então, ó, a carreira de número um é a quadradinho vazio, carreira de número dois é a carreira de número três. Então, vamos iniciar a carreira agora do número quatro. Então, já vamos contar a partir dessa primeira para não ter dúvida, né? Uma, duas, três, estamos na quarta carreira, tá bom? Então, agora eu vou fazer um total de oito quadradinhos vazio, então, vamos lá. Um... Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, sete, oito. Oito quadradinhos vazio. Vou fazer agora. Então feito aqui meus oito quadradinhos vazios, vou fazer agora um total de sete pontos altos. Vamos lá. Dois, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete pontos altos, agora eu vou trabalhar um quadradinho vazio. Então, eu vou pular um, dois e no terceiro, um ponto alto, e vou fazer sete pontos altos. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, tá? Sete pontos altos. Agora eu vou fazer um total de 17 quadradinhos vazio, tá bom? Então pro vídeo não ficar muito extenso, eu vou fazer meus 17 quadradinhos vazio e já retorno aqui com vocês, tá bom? 17 quadradinhos vazio. Então feito aqui meus 17, ó, vou contar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 quadradinhos vazio. Vou fazer agora sete pontos altos dois três quatro cinco seis sete sete pontos altos, né? Feito isso, agora eu vou trabalhar um quadradinho vazio. Então eu faço duas correntes, vou pular um, dois de espaço, venho no terceiro um ponto alto. Então fiz um quadradinho vazio. Agora eu vou fazer sete. Tenho um dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos altos. Feito isso, agora eu vou fazer uma sequência de oito quadradinhos vazio. Então vamos lá. Um, dois, três 4, 5, 6, 7. Conto uma, duas aí na terceira e 8 quadradinhos vazio, tá? Vou subir aqui, então, já a gente finalizou a carreirinha de número 4. Vamos iniciar a carreirinha de número 5. Então, vamos subir: 1, 2, 3. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Agora eu vou fazer uma sequência de sete quadradinhos vazio. Então vamos lá: um, dois, três, quatro, cinco seis e sete sete quadradinhos vazio, vou fazer agora sete pontos altos então vamos lá dois três quatro cinco seis sete tá Feito isso, vou fazer agora três quadradinhos vazio. Então vamos lá: um, dois e três. Três quadradinhos vazio. Vou fazer agora sete pontos altos: dois, três, quatro, cinco. 6 tá bom? Feito isso, agora eu vou fazer uma sequência de, de, de 15, 15 pontos. Ó, 15 pontos altos, não, 15 quadradinhos vazio. Pro vídeo não ficar extenso, vou fazer meus 15 quadradinhos vazio aqui. E já retorno com vocês pra gente contar juntos 15 quadradinhos, ok? Então, feito aqui os meus 15 quadradinhos vazios vão contar junto ó uma duas três quatro cinco seis sete oito nove dez onze doze treze quatorze, quinze quinze quadradinhos vazio agora eu vou fazer sete pontos altos dois três quatro cinco seis sete Trabalho três quadradinhos vazio. Então, vamos lá. Um. Dois. Pulo um, dois aí no terceiro. E três quadradinhos vazio. Agora, eu vou fazer sete pontos altos. Então, vamos lá. Dois. Três. Quatro. 5 6 7 Feito isso, agora eu vou fazer sete quadradinhos vazio Então vamos lá. 1 2 3 4 5 6, conto uma, duas aí na terceira correntinha e trabalho o meu sétimo quadradinho vazio, ficando assim. Vou subir, então, a gente fez uma, duas, três, quatro, cinco, finalizamos a carreira de número cinco, vamos subir a carreira de número seis. Então, vamos iniciar fazendo uma, duas, três, quatro, cinco correntes, vou virar meu trabalho, vou fazer uma sequência aqui de seis quadradinhos vazio... Então, a carreirinha de número seis, inicio com seis quadradinhos vazio. Então, vamos lá: dois, dois, três, quatro, quatro, cinco, seis, tá, seis quadradinhos vazio. Agora eu vou fazer sete pontos altos. Então vamos lá, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, sete pontos altos. Agora eu vou trabalhar cinco quadradinhos vazio. Então vamos lá, um. Dois, três, quatro, cinco. Vou fazer sete pontos altos. Dois, dois, três, quatro, cinco. 6, 7, agora, eu vou fazer um total de 13 quadradinhos vazio. E pro vídeo não ficar muito extenso, então, eu vou adiantar aqui fazendo 13 quadradinhos vazio e já retorno aqui com vocês. São 13 quadradinhos vazio, tá bom? Então, pessoal, eu fiz aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Quadradinhos vazio, agora eu vou fazer sete pontos altos: dois, três, quatro, cinco, cinco, seis, sete. Feito isso, né? Vou fazer agora. Vou fazer agora cinco quadradinhos vazio Então vamos lá. Um, dois, dois, três, quatro, cinco. Feito cinco quadradinhos vazios, vou fazer sete pontos altos. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Agora eu vou fazer um total de seis quadradinhos vazios: um, dois, três, quatro. Cinco. E seis. Seis quadradinhos vazios. Agora, vamos iniciar a carreirinha de número 7, fazendo uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou virar meu trabalho e vou fazer uma sequência de cinco quadradinhos vazio. Então, essa é a carreirinha de número 7. Deixa eu só dar uma conferida. Vamos ver. Uma duas, três, quatro, cinco, seis, sete é a carreirinha de número sete então vamos fazer aqui uma sequência de cinco quadradinhos vazio dois três quatro cinco tá cinco quadradinhos vazio vou fazer agora um total de Treze pontos altos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Onze, doze, treze, treze pontos altos. Vou fazer um quadradinho vazio, quatro pontos altos, dois, dois, três, quatro. Um quadradinho vazio e mais treze pontos altos: dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove há 11 12 13 tá agora eu vou fazer uma sequência de 11 quadradinhos vazio tá bom então eu vou fazer aqui junto com vocês um 12 13 Quatro. Cinco. Seis. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze, onze quadradinhos vazio. Vou fazer agora treze pontos altos: dois, três, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Onze, doze, treze. Um quadradinho vazio e mais quatro pontos altos, dois, três, quatro. Um quadradinho vazio. E vou fazer mais treze pontos altos: dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, doze. Doze, treze, treze pontos altos, vou fazer agora uma sequência de cinco quadradinhos vazio então vamos lá: um, dois, três, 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 quatro. E cinco, vou subir aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. E agora vamos iniciar. Então, a carreirinha número oito. Vamos ver: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então, vou fazer aqui, iniciando sete quadradinhos vazio. Então, vamos lá: um, dois. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete quadradinhos vazio, vou fazer agora dez pontos altos. Então, vamos lá. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Agora eu trabalho um quadradinho vazio e mais dez pontos altos: dois. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Tá, agora eu vou fazer um total de quinze quadradinhos vazios. Para o vídeo não ficar extenso, eu vou fazer meus quinze e já volto. Então, fiz aqui ó, um, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, três, quatorze, quinze. Quinze quadradinhos vazios, vou fazer agora dez pontos altos. Então, vamos lá, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito, nove, dez. Trabalho um quadradinho vazio e mais dez pontos altos: dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito, nove, dez. E agora eu vou trabalhar sete quadradinhos vazios: dois, três, quatro, cinco. 6, seis, 7, seis, e oito. Oito quadradinhos vazios. Então, agora eu vou mostrar pra vocês como que tá ficando a nossa peça. Bom, pessoal, a parte 1 um do nosso trabalho tá ficando assim, ó, tá bom? Então, eu espero muito, muito que vocês gostem. Eu vou se dividir, eu acho que, esse vídeo em duas ou três partes, depende muito Uh, da quantidade, né, que vai ficar os minutos aí. Mas esse é o vídeo parte 1. Espero muito, muito que vocês gostem. Se você gostou, clique em gostei. Se for novo aqui no canal, não sai daqui sem se inscrever, tá bom? De ativar o sininho das notificações, deixar o seu like pra me ajudando, de comentar aqui embaixo de 10 de vídeos canal, de comentar também dizendo que se dá, tá me assistindo e seu nome, para mim saber até onde meus vídeos estão chegando, tá bom? Também peço pra você ir compartilhando o vídeo com todo mundo que você conhece que gosta desse tipo de conteúdo. Pra tá me ajudando mais e mais aqui no crescimento do canal, tá bom? E se você chegou até o final desse vídeo aqui, comentem pinheirinho, tá bom? Pra mim saber que você assistiu a primeira parte, a parte 1, tá bom? Então é isso, pessoal. Um grande abraço a todos. Fiquem todos com Deus até o próximo vídeo. Tchau, tchau.